Uma das perguntas mais frequentes que me fazem é como se faz uma caixa para embalar um quadro. Então, o vídeo de hoje é muito mais simples do que normalmente os vídeos que eu faço no dia a dia. Eu vou mostrar como se faz uma embalagem ou uma caixa para transportar quadros, ok? Então, vem comigo. Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai medir o quadro que vai ser montado na caixa. Esse quadro aqui é um metacrilato e ele tem 68 por 60. O metacrilato, ele é um pouco mais fino, então eu não vou precisar de uma madeira tão espessa. Mas em caso de quadros maiores, a gente tem outros tipos de madeira para fazer uma caixa mais espessa. Então vamos para a madeira. A parte da escolha da madeira, olha aqui embaixo, eu tenho vários tipos de espessura, tá? Esta é uma madeira que a gente usa mais para quadros em canvas, que eles são mais altos, mas para o caso do metacrilato, eu vou usar uma madeira um pouco mais fina, porque o metacrilato tem basicamente 2 centímetros ou 2 centímetros e meio de altura, enquanto essa madeira tem quase 5 centímetros de altura. Ok? Então vamos cortar a madeira. Essa parte da montagem. Se você olhar para essa madeira, eu fiz um corte em 45 graus. Agora, se você não tem uma serra como eu tenho e só tem uma serra manual, você pode fazer um corte reto nas duas partes e parafusar por aqui. A gente optou por fazer um sistema assim, que é 45 graus, onde eu vou grampear nessa parte. Com relação ao grampeador, a gente tem um grampeador manual, mas também a gente tem um grampeador pneumático, que ele é muito mais fácil de usar. Então, neste caso, eu vou usar um grampeador pneumático. Aí eu junto as duas partes e aguardem o barulho. Fica bem mais simples assim, né? Estou medindo as partes porque normalmente, às vezes, eu me confundo e grampeio partes erradas das madeiras. Espera um pouquinho. Isso foi a campainha aqui do estúdio. Só checando se eu estou no lado certo. Reparem que eu estou usando óculos. É muito importante na hora da serra ou do grampo usar um óculos. Ninguém quer um grampo desse voando no olho. E agora eu vou fazer o lado contrário aqui, o lado de baixo, a mesma coisa. É bem divertido grampear com grampeador pneumático. Tá montado o chassi. Agora, antes de sair fechando a caixa, é bom pegar o quadro e medir para ver se ficou tudo certo. Então, eu vou pegar o quadro. Pronto, aqui eu pus o quadro para saber se estava tudo certo. O que vai acontecer? Eu vou pegar um isopor. E esse isopor, ele vai fazer parte da lateral e eu vou ter isopor em todos os lados. Uma coisa interessante é o seguinte, a gente tem esse tipo de cantoneiras. Essas cantoneiras, elas vão aqui. Tá? O fato que a gente percebeu é o seguinte, essas cantoneiras, quando elas são transportadas, se existe um impacto assim, elas são tão flexíveis que o canto do quadro termina quebrando. Enquanto o isopor, ele é muito mais rígido, mas em alto impacto ele segura muito bem os cantos dos quadros e preserva. Agora é a parte da montagem da caixa. Então vamos lá. A parte importante agora é a finalização do quadro. Ele já foi limpado, se você pode ver aqui, ele já está todo limpo. E aí a gente põe uma manta
Essa é uma manta que a gente optou por usar porque ela não é o papel, não é aquele plástico bolha. O plástico bolha, ele termina marcando em cima do acrílico. Então a gente usa uma manta dessa. Uma das coisas que eu acho importante falar é o seguinte: na hora de cortar essa manta, não vale a pena simplesmente passar um estilete. É legal passar uma régua bonitinha, porque a pessoa que vai receber um quadro e ela não pagou barato por um quadro, e ela vai abrir isso e ela percebe que existe um certo cuidado na hora de finalização do quadro. Então a gente cortou com uma régua e aí então a gente fecha. Outra coisa que é importante usar luva. Por que luva? Porque uma pessoa que vai abrir um metacrilato e ela encontra uma digital que não é dela, não é muito legal. Então essa parte onde a gente vai fechar o quadro, normalmente eu ponho a parte da manta, a dobra da manta, para frente do quadro. Por que eu faço isso? Porque aumenta a área de proteção. E outra, quando a pessoa abre a manta, ela já vai abrir a manta olhando para o quadro. Pronto. Então esse quadro agora ele está pronto para entrar na caixa. E agora a gente vai finalizar a caixa. Agora é o seguinte, a gente já cortou os papelões que a gente vai usar. Existem dois tipos de papelão, aliás, existem três formas de a gente fechar as caixas e eu vou mostrar as três. Esse aqui é um papelão de dupla onda. E este aqui é um papelão de onda simples. Quando a gente usa um e quando a gente usa outro? A gente usa o papelão de onda dupla quando os quadros são grandes. Se os quadros são pequenininhos, não tem necessidade de usar um papelão tão grande. Então, o que eu vou fazer? Para efeito de demonstração, eu vou fazer uma parte com dupla e uma parte com simples. E eu vou mostrar como a gente faz para grampear. Eu já cortei com estilete esses papelões aqui. Agora eu pego isto. Ponho o meu óculos. Não dá para grampear sem óculos. E aí eu grampeio primeiro nesta parte, depois eu alinho com esta parte, e aí eu sigo grampeando. Como eu já falei, você pode fazer isso tudo na mão, só dói um pouco mais o dedo. Um grampeador pneumático ajuda bastante. Quando a gente usa um revestimento ou uma tampa de MDF, a gente corta na serra e depois a gente usa uns pregos pequenininhos ou então a gente usa o grampeador pneumático. Um grampeador manual fica um pouco mais difícil de você grampear em cima de um MDF. Pronto. Ele está pronto para receber o quadro. O quadro vai aqui. E agora a gente vai pôr os isopores. Esses isopores eu já compro eles cortados e eles têm 5 centímetros de largura. Quando eu faço um corte, por exemplo, aqui tem 60 centímetros, na hora de cortar a caixa eu já corto ela com 70 centímetros, prevendo que vão entrar esses isopores. Prontinho. O quadro está pronto para ser fechado agora. Bom, essa é a parte final. Se você olhar aqui, a gente já colocou esses isopores, tá? A gente tem, como eu te falei, esses isopores, eles têm 5 centímetros de largura, ou 4,5. Então, quando eu corto essa caixa, já estou fazendo a previsão de que esse isopor ele vai ficar. Então, o quadro está super rígido aqui dentro, está super estável. E a última coisa que a gente vai fazer é fechar a caixa. É sempre importante uma coisa. Dê uma última olhada para saber se tem algum objeto estranho que não deveria estar, porque a próxima pessoa que vai abrir é o comprador da sua obra de arte. E vai ser muito chato encontrar alguma coisa meio que não faz parte do trabalho. O que eu acho interessante, e é uma sugestão para vocês, eu sempre coloco um envelope
Neste caso, eu ponho um certificado ou algum tipo de informação sobre a obra e ponho aqui, porque eu sei que a pessoa que vai receber, a primeira coisa que ela vai ver é esse envelope. E aí, no final de tudo, eu fecho a caixa. De novo, medindo as laterais. E aí, agora a próxima fase é colocar a etiqueta e mandar para a transportadora. Ok. Depois do tombo que acontece ou pode acontecer na transportadora, eu vou fazer o papel de quem recebeu o quadro para ver como ele ficou. Então eu vou abrir a caixa. E vocês podem ver o seguinte: no segundo tombo que eu dei, eu não dei um tombo só nas gravações, uma parte da madeira rompeu aqui. Então foi um tombo severo. Mas o quadro. Vamos abrir, porque eu também tenho essa dúvida. O quadro chegou inteiro. Bom, espero que vocês tenham gostado. Assim que a gente faz o quadro aqui, isso vem de uma experiência de vários quadros que chegaram do outro lado quebrados por motivos da embalagem não ser resistente o suficiente. E a gente descobriu que o isopor montado em caixa de madeira é excelente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que ajudem vocês a produzirem melhor e entregarem melhor o que vocês produziram. Obrigado e até a próxima!